Se prepare para ter o melhor domingo da tua vida. Até o que era para dar errado, vai dar certo. E o teu milagre já está chegando na porta da tua casa. Escuta com atenção. Hoje é sábado 21 de outubro e amanhã, domingo 22, o teu milagre vai chegar até você. Escuta isso. Tem uma pessoa que entrou nessa revelação que Deus está dizendo que até o que era para dar errado vai dar certo. Porque quando Deus está no negócio, não tem ninguém que possa impedir. Coloca o seu nome com muita, mas com muita fé nos comentários que eu vou orar. Eu vou confirmar e declarar essa bênção na tua vida. Aproveita, dá o coração aqui para fortalecer o profeta, o mimo para impulsionar. Não se esqueça de me seguir para revelações de Deus todos os dias e fortalecer o conteúdo do profeta, dando um coração para engajar e uma estrela para abençoar. Deita para descansar em paz, diz o Senhor. Manda-te dizer o Senhor, fica tranquila, porque o teu domingo vai ser abençoado. Não só abençoado, mas vai ser cheio de realizações, porque o teu Deus já foi na tua frente, já abriu o caminho, já quebrou as correntes, já tirou os espinhos, ordenou os anjos para do teu lado lutar, até o que era para dar errado, até o que ia vir para dar dor de cabeça, até o que ia vir para machucar vai se reverter em bênção, porque quando Deus está no negócio, a maldição vira bênção, entendeu? Escuta, descansa o teu coração, manda eu te dizer o Senhor, descansa. Pode descansar, porque o Deus, ó glória, o grande Deus já foi na tua frente, já abriu o caminho, já quebrou a corrente, já tirou os espinhos, ordenou os anjos para do teu lado lutar. As bênçãos do Senhor estão contigo, estão para te alcançar, estão para abençoar todos aqueles em quem o Senhor, ó glória, o Senhor está dizendo que é para você ficar em paz. Não querer se preocupar, ainda que se preocupe, mas fique em paz, porque o teu mês de outubro foi marcado por superação. Estou falando para alguém que sofreu muito no mês de outubro, alguém que foi muito oprimida, foi muito perturbada, judiada, e o Senhor está dizendo que o teu mês de outubro não vai acabar do jeito que começou, pelo contrário, o Senhor vai manifestar a dupla honra no teu coração, e o que era para ser vergonha, vexame, o que era para ser fracasso, frustração, rai, calamárguia, surivi, calavárguia, o Senhor na minha boca está dizendo que a maldição vai se reverter em bênção. A lágrima de tristeza em lágrima de alegria, e o choro que foi derrota no choro de alegria. Toma posse, porque a vitória é tua em nome de Jesus. Operando o Senhor, não há quem, não há ninguém, não há quem possa impedir. Deus já foi na tua frente, já abriu o caminho, já declarou, já decretou, já quebrou as correntes, já tirou os espinhos, ordenou as comitivas angelicais para contigo lutar. A bênção já é tua, pode acreditar. Doa quem doer. Custe o que custar, vai ter gente que vai engolir o orgulho, vai ter que reconhecer que Deus é na tua vida. Escuta e toma posse, deixa a tua fé ser maior que o teu medo, porque o Senhor fala.